Fala galerinha, eu estou com meu amigo aqui. Queria entrar no canal, só que ele é um noob. Então, galera. E ele tá aqui. Tu vai. Sabe essa setinha? Tu tem que seguir essa seta. Mas como que eu vou fazer isso? Não, seguir esse negocinho. Tá, mas como que eu vou fazer isso? Mira a câmera e daí tu segue reto. E se eu pular o morro? Não, tu tem paraquedas. Aperta X 2 vezes no ar. Só que vai indo até chegar na setinha, entendeu? Vai entrar na zona. É. Que nem Free Fire, sabe, né? Gente, se você é jogador de Free Fire, quem curte Free Fire dá like, quem curte Fortnite dá like. Peguei de mal hoje, hein? Oi? Peguei de mal hoje, hein? Dilma? Isso é tipo um sniper, não é? É. Ó, sniper. Ó, pega essa arma. Pega essa arma, é boa, é uma shot. É triângulo. Você quebra, daí pega a arma quadrada. Vou fazer um negócio aqui pra tu. Ah, pô, bebê. Não. Só trocar de inventário mesmo. Daí aqui, tu toma. Pra tu ganhar escudo. É tipo, é cogumelo tipo, mas só que, sabe, né? Daí tu ganha escudo, ó, tu vai ganhando escudo. Ó, né, galerinha? Galerinha, galerinha pro player sabe o que é isso, né? Olha o cara ali, ó. Olha meu amigo. Que tá passando. A setinha é amigo, porque se fosse inimigo era hacker. É, era hacker se fosse inimigo. É, mostrando os caras. Ó, pega essa pistola aí, é boa essa pistola. Pra mim, né? A minha opinião. Ó, construiu. Fiz uma merda aqui, galera. Pega essa bolinha aqui. Aqui, ó, pega a pistola. Pra mim, essa pistola é boa. Até que eu construí bem, viu? É, ô? Eu? Uma merda. Galerinha, continuando o vídeo. Ele tá com da tempestade. Ele vai morrer. Ele vai morrer. Daí vai ser a minha vez, né, Júlio? Né, Júlio? Né, Júlio? Nossa, entrou na tempestade. E adeus, Julinho. Foi bom te conhecer, amigão. Galerinha, ele sobreviveu da safe e ele é muito cagado. Daí ele tá lá batalhando já. Ele não morreu nenhuma vez. Até agora. É, até agora. Ó, tu viu o efeito do hacker? Efeito do hacker. Efeito do hacker. Olha o efeito do hacker. Olha o efeito do hacker. Olha o efeito do hacker. Preciso calcular onde que os filhos da mãe tá. Olha o efeito do hacker. Se eu pular daqui eu morro? Olha o efeito do Se eu hacker. pular daqui eu morro? Não. O cara aqui, o cara aqui, olha o cara aqui. Vai, tira, tira. Tira. E o cara constrói. Galerinha, ele tá batalhando e se ele morrer, sou eu. Agora é minha vez. Então, galera, eu morri aqui, agora é ele. Olha o hacker. Olha o hacker. Olha o hacker. Ó, não valeu, tá? Galera, quase que eu mato, mano. Ó, não valeu, tá? Tá, Eu tava tá. trocando de câmera. Calma aí, galera, eu vou dar um pause aqui e já volto. É minha vez, galera. Agora bora ver o crack jogando. Eu quase que matei aquele cara. Ó o bug. Ai, travou. Não, logo na minha vez. Eu peguei. Por que, cara? Aí você Calma. Não. Tem como tu sair daí, não? Ô, galerinha, logo na minha vez, mas de boa. Deixa o seu like. Se inscreve no canal, já representou meu amigo aqui no canal. E é isso aí, galerinha. Falou. Falou. Tchau, até nunca mais.